Oi, gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Como vocês estão? Tudo certinho? Segundou. Agora faltam 10 minutinhos para 7 da noite. My Love colocou essa roupa aqui hoje durante o dia para lavar e já secou. Agora eu vou recolher. Parecia que ia chover hoje. Não sei na cidade de vocês, até fechou o tempo aqui, sabe? Mas agora. Ah, assim, deu aquela fechadinha de tempo, sabe? Mas depois aí parecia que ia chover, tanto é que fiquei um pouco esperto pra não chover e molhar a roupa. Daí, mas não choveu, não. Diz que a previsão do tempo de chover é pra amanhã, mas eu não sei. Falou que ia chover a semana toda, mas eu não sei não, viu? E acabamos de rezar o terço. Daí eu tava ali só fazendo uma horinha pra eu poder vir aqui. Mas ela tá lá dando uns cochilos hoje. Ele cochila, acorda, cochila, acorda. Eu vou recolher aqui esse trem. Tem uma pergunta que eu vou responder aqui. Eu já falei várias vezes, mas às vezes tem pessoas que é nova, né, gente? Então não viu ainda, não sabe por que, que nós não temos filho. É Celine, uma coisa assim, se eu não me engano o nome da pessoa. Sobrenome, eu não vou saber responder, falar. Aí perguntou, né, se a gente pretende ter filhos. E a resposta é não. Entendeu? É, da minha parte, eu já tive há muitos anos atrás, quando eu tinha meus 20 e poucos anos, eu pensava, sabe, assim, um dia, sei lá, adotar uma criança, tudo. Mas hoje não. De verdade, assim, pra falar a minha verdade, não. A gente não pensa. Primeiro que a gente tem o Rex, que é filho do mesmo jeito. Mas filho, não. Nem eu e nem My Love, a gente tem vontade. Né? Aí tem gente que pode falar assim, ah, mas e quando ficarem velhinhos? A gente vai pro asilo, gente. Entendeu? Vai pro asilo, tem o que fazer. Né? Ué, vai saber. E... ah, não sei, sabe? Às vezes eu me imagino, assim, por exemplo, alguém me chamando de pai. Gente, é que aquela coisa, né? Tem gente que nasce com o dom de ser pai, de ser mãe, né? Eu acho que eu não nasci, não. Com o dom de ser pai, sabe? Mesmo porque é uma burocracia, né, gente? Uai, aqui no Brasil tem gente querendo proibir, né, casamento homoafetivo. Aí você vai adotar com essas burocracias todas, com esse tanto de coisa. Ai, que preguiça, gente, na boa. Então, o Rex é nosso filho, não deixa de ser. A gente tem que ter todo o cuidado, né, gente? Mesma coisa, comida, carinho, atenção, educação, enfim. Né, saúde, então já ocupa todo o nosso tempo, né? E teve alguém que perguntou agora, não vou saber quem perguntou se eu tenho irmão. É que, com certeza são pessoas novas, né, gente? Porque eu sempre falo sobre isso daqui, não sempre, mas já falei várias vezes, né? Meus pais são separados, eu tenho 3 irmãos por parte de pai, mas eu não tenho contato com eles assim porque eu não conheço pessoalmente. Né? Porque eles moram lá em Alagoas e desde quando meu pai foi embora pra lá em 2000, nunca fui lá. Né? Então, assim, quando eles foram embora, tinha só a mais velha. Tinha 2 anos. E aí depois ele teve mais 2, que eu não tenho contato, assim, né? Só quando eu ligo lá, quando eu converso com meu pai, com a Maria, a esposa dele, que às vezes tá lá, sei lá, ou tá lá a Mislane, que é mais velha, tá a Mariane, daí às vezes troca uma palavrinha. Mas a gente não foi assim, eles não foram criados, né, comigo. Então a gente não tem, por mais que tenha essa coisa de ser irmão por parte de pai, mas é diferente, por exemplo, quando tem essa situação, né, de irmãos por parte de pai ou por parte de mãe, mas são criados juntos. Mas no meu caso, não. Quem sabe um dia... né, a gente possa ter algum contato, mas a gente não tem contato, né? Não tem nem, assim, intimidade, não tem nada disso. E meu irmão, por parte de pai e mãe mesmo, só tinha um, faleceu ano passado. Ele tinha 48 anos, se eu não me engano, 48? Acho que era 48. E é isso. Né? Aí teve também um comentário... que eu não entendo, né? Eu não sei se é curiosidade, não sei o que que é. Também já respondi o comentário lá. É que às vezes eu fico um pouco...
incomodado, assim, sabe, gente? Porque perguntaram se, né, como que diz? Por que que eu passo a roupa do My Love mais uma vez? Aí eu fui responder. Só que eu achei estranho só a pergunta no finalzinho da pergunta, que falou que eu pareço aquelas mulheres que servem o marido. Aí eu fui e respondi com toda a delicadeza, né? Que, como todo mundo já sabe, que My Love trabalha à noite. E mesmo assim ele faz um monte de coisa aqui que eu não faço, mas não faço porque eu não tenho tempo e ele acaba trabalhando à noite e ele faz. Quando eu termino o almoço, fofoca, o almoço tá pronto. Entre inúmeras coisas. Né? Então não cai minha mão em passar roupa, né, gente? Eu não sei por que que isso chama. Eu não sei se incomoda. Eu acho que não é nem essa palavra incomodar, mas chama atenção, assim, né, quando eu falo que eu passo a roupa dele. Acho tão engraçado. Eu fico, gente, como que pode, né? Mas enfim, respondi lá. E pra quem não sabe, né? Aí tá, e a pessoa foi respondeu assim: ah, tá, é que você nunca falou, eu nunca vi você falar que ele faz tudo isso. Talvez seja uma pessoa que não acompanha os vídeos, né, gente? Com mais, assim, com frequência. Né? Porque aqui sim, um ajuda o outro, igual aquele dia da torta, que teve gente que falou: nossa, Adriano tá chato. E tá falando. Aí ainda falei numa boa lá, sabe, gente? Falei assim, numa boa, falei assim: nossa, gente, mas pelo amor de Deus, mais tranquilidade no coração, mais calma, né? Eu sou chato só porque eu tava ali orientando ele, e mesmo porque um ajuda o outro, sabe, gente? E a gente tava com pressa, porque eu tava pra fazer outra live. Né? E ele não tem tanta habilidade em fazer assim, né, a receita desse jeito. Então, assim, eu achei tão. O povo criando uma. Como que fala? Uma ideia de que eu sou chato por causa disso. Nossa, gente, pelo amor de Deus. Enfim, né? Bobagem. E hoje, segunda-feira, o que nós fizemos? Eu tô aqui vendo, as cuecas ainda não estão totalmente secas. Tem uma que secou, outra não. Vou pendurar tudo de novo. Deixa eu até separar aqui que eu vou pendurar elas todas de novo. Pronto. Já deixa eu dar um oi. Oi, meu amor. Oi. Como você tá? Podre de sono. Você tá podre de sono. Misericórdia, eu tô tomando café frio. Frio? Pois é, mano. Pode deixar fora. Não, não pode ser frio. Tem que ser amargo. É, também. Quente pelando e amargo, com um pacote de Nossa, biscoito tô olhando minhas Maria. plantas, que hoje, olha, essa Ah. aqui tá linda, ó. Esse conjunto aqui, graças a Deus, se adaptou. Eu amo essa daqui, ó, gente, ó. É a Mirimpen, que é a tireninha. Tipo assim, sabe? Olha como que ela tá bonita. Essa daqui reviveu também. Essa daqui, o véu de noiva também tá muito bonitinha. Ah, é véu de noiva, né? Essa daqui, eu vou precisar passar ela para um vaso maior. Ela tá muito linda. É da família das samambaias, né? E essa daqui é minha árvore adotiva, ó. É uma árvore de estimação. Ela caiu aqui, os passarinhos vieram, né? E colocaram essa semente. Adotei ela, minha filha de estimação. E aquela? Aquela é a orquídea, né? Mas ela nunca mais deu nada, não dá É, nada, então, né? é. Elas não gostaram muito daqui, né? Elas estão aprendendo a se adaptar. Elas são geniosas, né? É. Não, pior que planta, tem planta que é geniosa mesmo, já deu pra perceber. Mas Igual. aqui, mas não é, aqui é outra poluição do carro, muita coisa, né? É muito quente assim, essa parte. É. Muito seca, né? É. E essa aqui é o mato. Né, É, meu amor? também. É meu filho adotivo também. Tá aí também. É um mato. É. E cresceu, o mato cresce. Aí, nossa flor de junho. Qual que é Juju? A flor de junho. Ah, Já não tá. cresce mais, Não é cresce flor em junho. de maio não, mas tá, turma? Só dá em junho. É. Pior que é verdade, né? Deixou de ser flor de maio, agora é É. flor de junho. Tá certo, aqui, ó. Tá ótimo. É a flor de junho. Requinho tá lá na frente. Que eu tenho certeza que o pessoal já tá perguntando: cadê o Requinho? Cadê? Tá lá na frente. Ele tava aqui agora. Na verdade, ele tava lá fora. Daí eu tava fazendo a live. Aí ele entrou. A live lá do outro canal. Aí ele entrou.
E vou deixar aqui, porque com uma mão só não vai dar. Aí ele entrou e, como que fala? E ficou aqui com a gente enquanto tava rezando o terço. Aí depois ele foi lá pra fora. Pediu pra ir lá pra fora, aí foi. E aí eu fui e falei assim, agora deixa eu recolher aquela roupa. Você vai querer tomar café? Não sobrou aí. Você vai querer frio mesmo? É, só um pouquinho. É? Deu coragem. Tomar café gelado. Eu, hein? Tomar café gelado, né? Não é minha praia, não. Você vai querer cappuccino? Vou. Cappuccino? Tá. Vamos ver se tem sapo aqui. Não, acho que não vai ter, não. Ah, eu não falei, né, gente? Falei pra minha mãe. Teve mais um sapo antes de ontem. My Love viu que tinha um sapo ali na frente. Tinha um sapo. Aí ele caiu. Ai, oi, oi. Vem aqui. Hã? Já, com certeza. Vem cá, dá oi. Vem cá. Dá oi. Tá tudo bom? Então, daí tinha um sapo, My Love foi lá e tirou. Ainda bem que ele tava aqui. Ele falou, deixa eu ver se tem algum sapo ali. Ele achou naquele dia que não era só um sapo, eram dois. E aí ele foi lá e realmente tinha dois sapos. Um ele levou aquele dia e o outro ele levou antes de ontem. Aí ele pegou o saquinho e colocou, por causa da chuva, né, gente? Ali, olha, no mato. A Rose mesmo fala que às vezes tem sapo que entra lá na garagem dela, não tem jeito. Quando o portão ele é todo fechado, daí ele... Como que diz? Aí ele evita, né, do sapo entrar. Mas ainda bem que o Rex, ele não... Como que fala? Não viu. Né, Kim? Ah. Sei. Tá bom. E você vai fazer o que com isso? Hã? Jura? Não acredito, não. O papai tá lá lavando? E você? Vai lá, ajuda lá com ele? Ajuda! Ajuda, Rex. Vai lá. Tá certo. Vai lá ajudar o papai. Gente... Tem hora que, olha, tem hora que o Rex ele irrita, mas na maioria das vezes ele me faz rir, porque olha, eu vou te contar, viu? Ai, Jesus amado. Aí, tá quente. Ó, aqui dentro tá abafado. Deixa eu ver quanto que tá fazendo aqui, quantos graus. Ai, agora nesse momento diz que está fazendo 30 graus, mas tá mesmo, porque tá bem quente, sabe? Tá bem abafado mesmo, tanto lá fora como aqui dentro. 30 graus, alerta de tempestade. Diz que 8 horas vai cair pra 26, depois 11 horas 22. Já foi, ajudou? Já ajudou, papai? Já? Já? É? Não? Ah, então tá bom. Então deita aí e vai dormir, que daí a gente vai tomar banho. A gente vai tomar um banho daqui a pouquinho também. Então eu vou encerrar aqui, tá, turma? Porque é isso, tá? O dia foi super tranquilo, né? Segundona. E a semana tem feriado, né? E é sobre isso. Amanhã é dia das bruxas. Nossa, dia das bruxas, né, gente? É, agora aqui no Brasil tá tendo, né, bastante festas, assim, né, de Halloween. Eu nunca participei de festa de Halloween, assim, nunca, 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 nunca fiz nada, assim. Ah, teve uma vez que eu fiz um aqui no canal, há muitos anos atrás, eu fiz o dedo da bruxa, que na verdade era aquela massa de biscoito, né, e pra unha eu usei amêndoa, isso mesmo, sabe amêndoa? É crua. Usei amêndoa. Ou era torrada, não vou lembrar.
E aí fiz o contorninho do dedo. Tá lá na playlist, se eu não me engano. Eu acho que foi a única vez que eu fiz alguma receita assim pro Halloween. Não lembro se eu fiz mais alguma vez algum. Não vou lembrar se eu fiz. Eu acho que não. Acho que só foi isso mesmo. É gostosinho, né, gente? Ah, tinha mais alguma coisa que colocava. Não sei se era corante vermelho, alguma coisa assim pra. Enfim, era os dedos da bruxa. Eu, na época, eu via, e foi numa época que a gente gravava muito vídeo culinária, então eu senti vontade de fazer, sabe? Mas também acho que isso foi só. E é isso, turma. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque esse calor deixa a gente na moleza, né não? Deixa o like pra gente. Espero que eu tenha respondido essas perguntas, né? Sobre filho, sobre passar roupa, né? Porque às vezes tem mais pessoas que às vezes tem dúvida, né? Assim. E às vezes são pessoas novas no canal também. E tem mais o que que eu respondi? Acho que foi isso, né? É, acho que foi isso, tá bom? E mais uma vez, deixa o like, se gostar, se inscreva aqui no canal e ativa o sininho também, que ajuda bastante. E nunca se esqueça, você é capaz, tem valor, um forte abraço, bem grandão! E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, toma banho!